É, galera, começando a pescaria aqui hoje no pesqueiro Santa Rita dos Gigantes. Já montei aqui uma cevadeira, coloquei uma anteninha creme, revela de 12 milímetros. Subi uns peixinhos ou outros, estão meio manhosão ainda agora na parte da manhã, mas já tá comendo alguns ali. Então coloquei uma anteninha, bateu aí o primeiro aí na superfície. Primeiro tambo aí da pescaria. Coloquei sem boia aqui mesmo, chicotinho de uns 2,5 metros aí, de dourado 0,45. Super tamba 55 gramas da Barão. Infinity a 6,6, 30, 60 libras. Carretilha Tatula Type com BF Nylon 0,40. Dei uma copada do observador, a selva foi tudo embora. Daí ficou meio a livre assim. Eu joguei a cevadeira e começou a comer só esse tambo. Aí ele foi e achou a anteninha. Tava só ele assim na selva de boa. Aí, ó, chegando. Anteninha em V. Joga aí na água. Meia tortinha, ajeitada certinho. Ela é encaixada aqui no olho do anzol. Aí. Use? Use, só mandar lá. Ó. Vê. Aqui, ó. Super tamba, 55 gramas. O comecinho aqui não precisa ser tão longo. Só esperar. Primeiro peixe meu do dia. Pesqueiro Santa Rita, Bragança Paulista. Pesqueiro muito bonito, rapaz. Eu nunca tinha vindo aqui. Chegando aí, o rapaziada que atende a gente já falou: ó, vai lá no poção. Vai pegar uns peixes na superfície logo cedo aí. Sinceramente, rapaziada. O Renan tirou o primeiro na antena. Eu tô na furadinha do canal aí, raçãozinha na pinga. Não coloquei boia guia, fiz um trenzinho de EVA empanado. Aí, primeira açãozinha aí do dia. Estamos aqui no famoso poção, essa parte do tanque aqui a galera chama de poção porque é muito fundo, rapaziada. O Geraldo jogou um pino ali agora no minhoco. Faz 5 minutos pro fundo chegar no chão. Ele é torto, cara. Hã? Eu achei que ele era. Ah, um peixinho melhorzinho já. Furadinha. Já soltou, tá? Soltou um zolzinho. Vou tirar ele pro sol aqui pra vocês verem. Ele é meio torto, cara. É? Meio não, é bem torto. Aí, ó. Ele é torto, rapaziada. Tira ele, deixa mais retinho pra mim. Como? Ó, aqui, ó. Ó, não tô forçando nada. Ele que é torto. Apanhando um peixinho desse logo cedo. Aí, ó. Peixinho torto. Galera que já pegou ele aí, comenta nos vídeos aí. Como ele é. Bonitinho igual você, tá? Soltar ele aí, rapaziada. Vamos lá, sai demais. Tá gostosinha a serva, hein? Valeu. Deu uma explosão bonita agora, hein, galera. Tinha pegado o celular pra fazer um stories. Na hora que eu desbloqueei o celular, explodiu, cara. Estão subindo aí cedo já na manhã, mas estão comendo. Se continuar assim, à tarde vai dar bom. Você passa um peixinho pro outro maior ali na superfície. Dá pra ver um galinho ou outro diferente. Show de bola. Essa antena aqui você encontra na loja Forma Que Eu Pesco, rapaziada. A anteninha é em V, 12 milímetros. Anteninha aí, uma das antenas que eu mais gosto. Ela é muito difícil assim, ela não quebra tão fácil por ela ser encaixada no olho do anzol. Ela gira assim, então ela tem uma durabilidade maior do que o chifrão colado. Vamos lá, pegar mais, aproveitar que os bichos estão comendo. Mais um
na superfície. Você é louco? Que isso? Até um lado, outro lado. Rapaziada, peguei aquele na furadinha que vocês viram. Aí deu uma paradinha. Aí tomamos um café ali, da hora que chegou. Aí coloquei o bombonzão empanado do canal aí. Segunda remessa. Aí na cor d'água, rapaziada. Coisa linda, hein? Estou aqui tomando linha de novo. Varinha Top Carbon 2,40, rapaziada. Quem tiver o sonho de ter uma varinha dessa aí, quiser participar dos nossos grupos de rifa, com esse somzinho aqui de fundo, ó. Essa varinha aqui a gente rifa ela R$6 a dezena, galera. Quiser entrar nos grupos aí, manda mensagem no nosso WhatsApp ou no direct aí do Instagram. E tem um pouquinho de paciência, que a gente tá com 3 grupos lotados. Tá melhorando o tamanho dos peixes aqui, hein, rapaziada. É cedo ainda, hein. O bolachão não explodiu, só levou a sinalizadora. O viazinho tava bem perto, correu. Aí, ó. Tamo bonito já aqui do Santa Rita Gigantes em Bragança. Comedor de bolachão. Vou soltar ele aí. Vamos atrás demais aqui. A serva tá bonita, parece que tá subindo uns peixes maior. Tá um tibuzinho até aqui, é bem fundo. Calma, menino. Calma que você já vai. Peixe brigou uns 15 minutos, rapaziada. E forte desse jeito. Vamos lá, atrás demais, valeu. Oi. Rapaziada, que pegadinha, você viu? Sugou só o EVA. Eles estão comendo de boca assim. Eles só sugam o EVA. Vocês viram que ele nem mexe no boião, cara. Tem que estar bem atento. Se tiver com o EVA escuro, nem o Otávio tá aí no bolachão. Top. Vi que tava batendo muito nos EVAzinho creme. A gente tava pegando bem. Aí eu já coloquei também. Só que o meu tá com a miçanga vermelha. O Otávio tava gravando meu pai. Ele falou: pega a minha vara e arremessa lá. Aí arremessou, o peixe já respondeu muito rápido. Ele ligou a câmera rapidinho, deu um zoom. Eu falei: nossa, Otávio, aquele pretinho ali que tá comendo é até bonitinho. Eu falei: liga a câmera, Otávio, liga a câmera pra pegar a fisgada. Eu vim trazendo o bolachão, cara. Eu achei o bolachão dentro da boca dele. Foi bonito, cara. Aí, ó, dublezinho. No EVA, bolachão, anteninha. Em V. Aqui não é bolachão, né? É bombonzão. Chamar de bombonzão, que daí dá mais sorte. Aí você vai ter mais sucesso na pescaria. Show do milhão, show do milhão. Fofão engatado aqui ainda. Isso aí, rapaziada. Vamos lá. Equipamento do Otávio aqui. Top. O cara não quis me vender essa carretilha de jeito nenhum. Ele não, né? A mulher dele, ela não gosta de mim, cara. Ofereci R$100 na carretilha, cara. É? Carretilhinha aqui. É relíquia, hein? Nem eu venderia. Isso aí, o Otávio, rapaziada, tá testando aqui um fluorocarbo. É, e pelo visto tá aprovado. Em breve aí, novidades aí. Eu nunca pesquei com fluorocarbo. É o primeiro peixe que eu tô pegando também. A minha cevadeira tive um probleminha depois que eu peguei aquele peixe. Ainda não montei ela. A hora que eu for montar, eu vou montar também com o fluorocarbon.
pra mim testar, pra mim ver como é que é, pra mim dar, falar um pouco aí pra vocês. Em breve aí vocês vão ter na loja Rota Ficha aí. Quantos comprados ontem? Ô louco, Rota Ficha agora vai ter Flor Carro também? Flor Carro, tio. Vamos lá, vou colocar ali. Se aguentar a chascada, eu aviso pra vocês. Esse aqui aguentou. Depois de uma briga aí, acabou escapando, rapaziada. Tá aqui, ó, bolachão. Deu uma... Tá tudo mordido, ó. Isso aí. Vou devolver aqui pro Otávio. Vou montar a minha vara de volta ali e voltar pra pescaria. É, peixe... Tá bonita a serva, né? O peixe tá top, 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 top. Vamos lá. Miocossu. Vamos escar o bicho ou não? Que é pó bom, você. Tá vindo a vara, Otávio. Mais um peixe aí no bolachão, rapaziada. Só mudei a cor do bolachão. Coloquei um bolachão mais claro, salmão. Comi sanguinho vermelho, porque tava batendo muito na antena do Reginaldo. Ele tá com a antena ZVA de 12mm creme. Quase um salmão. E a miçanga vermelha. Falei, vou pôr um bolachão parecido aí. Bombonzão. Aí, ó. Resultado, ó. Peixe aqui do pesqueiro Santa Rita, rapaziada. Muito saudável, água muito limpa. Peixe comendo na serva desde cedo. Pra quem gosta aí da pescaria de superfície. Aonde serva tá subindo. A gente tá aqui no poção. Tá subindo. A rapaziada do pesqueiro veio aqui e falou: pô, Renan, serva ali do outro lado da corda. O Renan foi lá, tá subindo lá também. Cara, eu nunca tinha vindo nesse pesqueiro aqui, achei fantástico, fantástico. Eu costumo pescar mais nas iscas naturais, né, como vocês veem no canal aí. Mas eu armei uma varinha aqui de superfície e tô com ela até agora, rapaziada. Não armei outra ainda. E pra informação aí, o pesqueiro aqui, limite são 3 varas por pescador. A taxa de pesca aqui, rapaziada, R$50, das 7 às 18. Garanto pra vocês que vai subir peixe o dia inteiro aí pra galera que gosta de pescar de superfície. Peixe saiu lá do poção, rapaziada. Atravessou a garganta aqui que o pessoal fala. Veio aqui pro espaço aberto aqui. Um rebojo ali, parece ser um peixe melhor aí do dia aí. Dica do Renan aqui, ó. Falou, põe um bolachão. Bombonzão mais claro. Olha, tá vendo? Ele tem... E sanguinha vermelha, procura aí na sacola. Eu abri a sacola, tava em cima, cara. Em cima o bolachão. Tem duas cortas no meio do famoso pampo. E de um lado só ele tem duas cortas. Subiu. Saiu, saiu, saiu ele. Já está. Quem fala que de manhã não pega peixe bom no EVA? Só vim aqui, ó, Santa Rita Gigantes, Bragança. Que peixe lindo, rapaziada. Olha a largura disso aqui. Estourou. Bonzão, estourou a miçanga vermelha. Tirei. Cuidado. Ó, rapaziada. Peixe bonito. Aí, ó. Soltar ali no gramadinho. Cara, que surpresa. Peixe lindo. Mais uma vez aí pra vocês, ó. Lindo, lindo, lindo. Brigador, comedor de bombonzão, Rota Fish. Pra vida, menino. Peixe bonito, cara. Os mais bonitos que eu já peguei no EVA, rapaziada. Como eu tava falando, pesco mais nas naturais, mas hoje aqui... Tá impressionante a superfície. Vamos lá, vamos atrás demais. Atrás demais, valeu. O Ayapão. A gente trocou de lugar agora. Porque lá o poção tá reservado. Até tem o Rodrigo Lima da nossa rifa aí, tá aqui. Falou que aqui é sensacional na Boiapão. Primeira ação. A única coisa dura aqui, rapaziada, é o solzão na lata. Muito. Sol muito quente. Esse aqui tá pesado, hein? Deu uma bagaçada também, que jogou 1 metro de água pra cima. Isso aí na antena, falar uma coisa pra você, pra escapar. Dá mão de tá ali, você viu? O que que eu falei? Escapou dentro do passaguá. Tirou.
Tá, essa aguazeira não entra na água, tá vendo? Tá louco? Pode ter certeza, rapaz. Vou fazer aquele perco maior ainda. Valeu. Que bordoada na bolha pão. Pelo amor de Deus. Ele afundou. Eu vim e voltou. Só sugou. Eu tava chegando lá, mas deu-lhe uma cepada. Nossa senhora. Que cacetada. Se pega na gravação uma dessa aí, vocês deliram. Chega aqui, ele fica assim, ó. Vira pra lá, vira pra cá, vira pra lá, vira pra cá. Aí, o anzol solta da boca. Pensa no outro peixe bom. Incrível, cara, incrível. Agora foi na raçãozinha do canal de bacon. Ok? 3 EVA na linha. Que é um chumbinho pra ela descer. Bateu, levou tudo. Ó, vai lá na boia pão, Reina. Aqui é a carretilha Jango da Maruri. Linha 040 Infinity Black da Lumes. Olha barão. Chicotinho de 4 metros. Pelo amor de Deus. Inacreditável, cara. Uma briga desse peixe. Cara, uma das mais insanas que eu peguei, acho que esse ano. Você tá maluco, cara? Que briga. Ó, o leque. Tá bom. Peixe lindo inteiro. Vou mostrar o sistema pra vocês. Tô usando 3 EVAzinho, telha. O canal. Aqui, ó, meio tozinho com chumbinho aqui, tá vendo? Pra afundar a ração. Deixa eu ver se ainda tem aqui no bolso aí. Raçãozinha de bacon, tá vendo? Olha lá. Show. Vamos lá recuperar o fôlego e dar outra remessa. É, rapaziada, deixei uma boia cevadeira solta assim com tripa. Joguei direitinho com tripa assim e larguei ela aqui na parte rasa. Deixei ela andando aí. Aí bateu um peixinho aqui e eu vou lá pro cantinho. Acho que é uma pirarara, uma babyzinha. Deixando direitinho com a cevadeira, solta aí andando. Deixar aí, vai que bate alguma coisa. Aí botei uma pirinha. Tá louco? Que é aí? Bora! Sem eu mostrar, cara. Vai, você nem tá bem brava. Vai. E aí, bravona? É, dá um beijinho na galera lá. Tá com a zona na boca. Tá? Tá. Saiu. Já saiu? Um pacu. É. Linha, linha grossa, hein? Grossa. Salvamos ela de um anzolzinho. Vai lá, filha. Ainda bem que você viu, hein? Show, rapaziada. Vamos tentar pegar mais uns peixes aí. Boiapão não falha. Cacetado mesmo nessa crise Ed aqui, ó. A gente já perdeu 2 peixes bonitos aí na boiapão, rapaziada. Esse aqui a gente tira. E a briga não parece ser o dos grandes que tem aqui, não. Quem sabe eu tô enganado, né? Acho que é muito forte, muito forte. Tem um rebojo aqui, parece não ser dos maiores, não, mas muito forte, bicho. Deixa eu briguinha. Aí, rapaziada, tambinha da noite aqui, ó. Pesqueiro Santa Rita. Atrás demais. Ele sai os maiorzinhos aí à noite. Aqui. Os que escaparam era muito maior que esse. Mas vamos lá, atrás demais. Quem sabe ele saindo. Valeu. Trocou de lado agora. Tava muito escuro. A gente veio aqui. Frente do aerador. Cadê que bate? Alguma pira?
peixe na boia-pão. Acabou de chegar, armamos equipamento. Liberação aqui já na 3L na boia-pão. Tá, já deu o ar da graça pra ele lá. Vamos colocar outra isca e jogar de novo. Aí é brutalidade. Aqui a pegada é diferente. Cê é louco, velho. Que tomada. Cê é louco, rapaziada. Top demais, cara. Tomara esse molinete aqui, não tem como. Cadê o Otávio? Meu, é pequeno. Mandar o Otávio soltar ali, que dá uma assistência no do Reino. Já era, Otávio. Já era. Aí, rapaziada. Venza 5000, Varatuna Carbon, linha 070. Joguei aqui um pedacinho de tripa, cara. Bem encostado no mato, cara. Bem encostado mesmo. Vou bater as pirarara. Aí bateu a primeira. Soltei bem, uns 2 centímetros da margem. As pirararas doem dessas coisas. A gente tá sem muita variedade de isca aí pra pirarara. Depois eu vou arriscar esse treco aqui. Joguei aqui pertinho, aí, bebezinho. Bravo, hein? Bicho é forte. Já é maiorzinha que aquela primeira, né? Show, rapaziada. Vamos devolver ela aí. Jogar lá de novo, ver se bate mais uma. Acho que tá quente, hein? Só para mais bonitinho aqui. Aí. Eu. E aí, galera, a gente tá encerrando por aqui. Reni já tá dentro do carro, Otávio tá ali. 9 horas da noite. Tem uma hora e meia até em casa, Otávio, 2 horas. Só aqui, ó. A gente vai estar amanhã, quarta-feira, no pesqueiro do Marco em Pauline. 5 horas da manhã de pé. A gente vai chegar em casa agora, acho que até ir dormir, 1 hora da manhã. E essa é a vida. Olha lá. Não é não, Otávio? Meia-noite em casa agora? Meia-noite, 2 horinhas tá em casa. E amanhã? Hã? E amanhã, Marco? Amanhã pescar de novo, opa. O que tá na mão, hein? Pra aguentar o pega. A nossa vida é isso aí, rapaziada. Vamos lá então. Fique com Deus aí. A gente já tá voltando aqui em breve. A gente já fez um esqueminha diferente aí com o Vitão. Tem mais coisa pra gente mostrar desse pesqueiro pra vocês. A gente vai vir fazer uma matéria agora diferente, sensacional aqui. De mais dias, um negócio top. Só agradecer mais uma vez eles aí pela oportunidade e a recepção que tem com a gente nesse lugar aqui, que é maravilhoso. Valeu, um abraço e até a próxima. Valeu.